Antônio Kevin. Você acredita, Kevin? Essa é hit, tio. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem o poder, na medida certa pra te enlouquecer. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de jeito que para com tudo. A circunferência perfeita.